cocina hace mucha confusión, pero hace buenos platos por un gordo borracho. Un gordo en la cocina, un gordo en la cocina, un gordo en la cocina. ¡Azúcar! Un gordo en la cocina. Olá! No programa de hoje vamos preparar um prato que eu já preparei duas vezes aqui nestes 13 anos e é um dos meus preferidos. E você pede, você ganha. É o Spirantelli de Ocramento. Vamos comer até as orelhas bater palma. Só que antes vou preparar uma dica de uma refeição super rápida, super saudável, que você vai ver como é fácil. Hoje nós temos pela tecnologia comidas pré-prontas e que a gente, com um pouquinho de boa vontade e um pouquinho de conhecimento de causa, pode preparar. Por exemplo, nós vamos utilizar o assado pronto da Le Bon. O assado pronto são pedaços de frango. Aqui no caso eu tenho filé de peito. Vamos dar uma olhadinha. Olha só como é difícil abrir o pacote. Você pode levar no forno micro-ondas, no forno convencional ou até mesmo em fornos profissionais. Aqui nós temos, no caso, o filé de frango, que eu vou passar para a Carmela colocar 6 minutos no micro-ondas e nós vamos fazer um molho sensacional. Aguenta aí. Vamos agora, então, preparar o nosso molho, que, aliás, é simples demais. Carmela, já trocaram o gás? A Nacional Gás veio? Ah, claro que trocou. Eles não falham nunca. Nacional Gás ligou, chegou. Para mim é o gás, todo gás encanado que eu tenho em casa é Nacional Gás. Além de muito bem feito o serviço, supervisão permanente, a qualidade é impecável. E eu vou fazer o seguinte, vou ensinar para vocês um molho simples demais. Chegou gente na hora, bota lá o seu assado pronto da Le Bon no micro-ondas ou no forno. Vou pegar um pote da minha nata piá. Olha ali, a frigideira só botei a esquentar. Deixa eu pegar aqui. Olha aqui, ó. Só vai entrar o pote de nata direto na frigideira. Todo. Todo pote de nata. Assim. Barbada. Agora, entra o quê? Requeijão cremoso. Você pode usar o tradicional ou o cheddar também, que a Pia tem e é maravilhoso. Deixa derreter. Agora eu vou pegar o meu parmíssimo, o meu queijo parmesão parmíssimo, e vou largar aqui dentro também, para que ele derreta. Cadê você? Entra o meu parmesão. Vai derretendo graciosamente. Enquanto isso, coloco uma pitada de sal. Um pouco de pimenta do reino, moída na hora, para dar aquele gostinho, aquele aroma. Olha, os cachorros não é tão bravo. Uma noz moscada também raladinha na hora. Todo molho branco pede noz moscada. Perfeito! Deixa derreter mais um pouquinho. O queijo começa a fundir, o requeijão e a nata. Olha, é maravilhoso. Simples demais, em 5 minutos ou menos você tem esse prato pronto. Bom, eu tenho aqui, o que, que entra agora? O meu champignon Paris da Remer, já fatiado. Aqui. Champignon Paris, maravilha. Uma linha de molho fantástica, realmente. E eu vou usar, que eu já usei até ontem, o pesto. Coloco uma colher generosa do meu pesto, assim, e misturo. O que é que falta? Nada! Praticamente agora o que nós precisamos é que a Carmela termine a cocção lá do nosso frango, que na verdade aquele frango, o assado e pronto, ele já vem assado, tá prontinho, temperado. Ela só esquenta no micro-ondas ou no forno convencional. Você pode ter esse frango em casa, no seu freezer. Olha, chegou da praia, pronto, tá pronto o almoço. Chegou da faculdade, chegou do trabalho. Maravilha, é fácil demais. E aí, ó, 6 minutos depois, está pronto o nosso assado e pronto. Olha aqui que maravilha. Qual é o trabalho que deu? Olha os filés tenros maravilhosos da assado e pronto da Le Bon. Uma refeição inteira, preparado em menos de 6 minutos, né? Molho e tudo mais. Agora, é um arroz?
vai para a mesa e mande a Pasqualini. Então, gostaram da dica? Olha, uma refeição facílima e maravilhosa, puro sabor. Um arrozinho branco, uma batata palha, fechou. Alimenta 5 pessoas tranquilo. Agora, vamos para a receita do dia. A receita principal, o velho do Spirantelli. Onde nós começamos picando a cebola, os pimentões, o alho, o tomate e a cebolinha. Carmela, já vai me vendo aí o restante das coisas para esse prato? É o extrato, essa coisa toda, o vinho e tutti quanti. Me bota aqui na mesa, queridinha. Queridinha, Carmela, Carmelinha. Pode botar aí, Carmela, esse vinho eu vou tomar, não vou botar na comida de ocramento. Olha aí, ó, cebolinha picada, pronto, a cebolinha sim, essa vai pra lá. Ali, bonitaço, olha só que coisa maravilhosa. Agora é lavar as munheca, é, higiene é tudo, tem muita gente que é porquinho na cozinha, sacramento. Ah, agora vamos escolher uma bela de uma panela que comporte o nosso, olha só, o... Só pra tucanar, Carmela. Carmela, olha o barulho. Essa tá de bom tamanho. Fogo na panela. Ligando o fogo, vamos colocar uma bela de uma lâmina de azeite. Uma coisa importante, todo mundo fala, meus amigos, principalmente os alunos que vêm aqui nos nossos eventos, nos cursos, dizem assim, ah, eu uso azeite de oliva extra virgem para cozinhar. Bobagem. Bobagem. A partir de 60 graus, a temperatura vai fazer com que o azeite perca as propriedades organolépticas, ou seja, não adianta ser extra virgem. Pega um azeite de oliva de 1%, quase um azeite de lampage, e usa para cozinhar. Maravilhoso, não precisa ser extra virgem, é botar dinheiro fora. Tá? Foi aqui, ó, o azeite. Agora vamos começar a fritar os nossos ingredientes no molho vermelho, a refogá-los. Primeiro, entramos com o pimentão, dopo a cebola, e por último, em cima da cebola, o alho. Por que eu não botei o alho primeiro? Para que o alho não frite demais e não amargue. Agora, a nossa cebolinha. Maravilha! O aroma já está aqui. Uma espátula, uma colher. Pronto. Refogando. Minha gente, olha aqui dentro, ó. Quero mostrar pra vocês uma coisa. Muita gente se preocupa, ah, tá queimando. Não, tá queimando nada. Olha aqui, ó. Essa pegadinha no fundo é a água de vegetação das verduras e dos legumes que estão aqui dentro e que foram cozinhando, foi evaporando e ela vai solidificando um pouco no fundo. Isso depois se deglaceia com os líquidos e ele vai soltar, vai dar um sabor maravilhoso ao prato. A nossa cebola aqui, ó, alho, tutti quanti, já tá bem legal. Agora entra quem? O pomodori. É, pomodori, fruto de ouro, tomate. Pronto, agora não salta mais óleo. Olha aí, ó. Pronto, mais uma refogada. Eu já pedi pra Carmela os outros ingredientes. Carmelinha, me vê o restante dos ingredientes da receita. Diocramento. Olha só que maravilha que já tá isso aqui. Não tem que ter preguiça. A cozinha é, ó, paixão, é amor. Tem que deixar fritar, deixar refogar, até chegar no ponto certo. Agora entram os outros ingredientes. Purê de tomate. Olha aí, um purê bem consistente, de boa marca. Ok. Caldo de carne ou de legumes. Um bicchiere de vinho do nono, é um copo de vinho do nono. Ah, se o nono descobre que eu tô botando vinho na comida, ele come tudo. E aqui, ó, uma colher de açúcar. Todos os meus molhos, molhos brancos, molhos vermelhos, normalmente eu uso um pouquinho de açúcar. Ó, é maravilhoso, dá um contraponto muito, muito legal. Agora, é correção de sal, um pouco de pimenta do reino moída na hora, sempre moidinha na hora, maravilha. Pronto, fica aí cozinhando, hein? Vamos preparar o nosso molho branco. Panelinha, panelinha, essa aqui tá de bom tamanho, pronto. Fogo na panela, pronto. Primeira coisa, nós vamos trabalhar com manteiga. Para que o ponto da manteiga não fique muito alto e não queime a manteiga, nós vamos colocar aqui, ó, uma sujeirinha de azeite de oliva, pronto.
manteiga, que a Carmela já botou aqui, mas tá faltando. Ô, Carmela, tu não me trouxe o leite? Sacramento! Vê aí com a mimosa. O leite com a mimosa. Madio mesmo, é. Entra a manteiga. Vamos deixar agora. Aí, Carmelinha. Grazie tanto, mimosa. Vamos deixar a manteiga derreter. Farinha. Pegar uma farinha de um pouquinho só, tá? De farinha de trigo. Sabe o que nós vamos fazer? Na verdade, nós vamos preparar um roux. Chama-se, escreve-se roux, pronuncia-se roux, que é uma mistura de farinha de trigo com manteiga em porções iguais, para que nós façamos o nosso tradicional molho chamado bechamel. Todo mundo conhece, né? Então, é isso aqui, ó. Entrou a manteiga, aliás, manteiga minha caseira, que eu faço aqui, ó. Com a nata que eu tiro do leite da vaca da Carmela. Então aqui, ó, entra agora uma colher de sopa de farinha de trigo. E esta mistura chama-se roux, é a base do nosso molho branco. Pronto, derretendo, agora eu vou trocar minha espátula por um fouet e agora desligo o fogo. Se você não tem tanta experiência, faça isso, até tire a panela do fogo para colocar o leite. Vamos colocando o leite para não criar grumos e mexendo sem parar. Caso aconteça de criar grumos, você tem ainda o artifício de bater no liquidificador. Mas não é legal não, faça isso aqui. Agora já posso ligar o fogo de novo e vamos lá. Entra o queijo provolone que já foi ralado e todo o molho branco pede que... Noz moscada, sabe? Aquele ralador que tem lá no banheiro para ralar o calcanhar da sogra. Pois é, noz moscada. Que nojenta. E ó, noz moscada a gosto. Eu gosto do gostinho. Ah, isso. De bom tamanho. Agora, acendo o fogo de novo. E vamos mexendo até esse molho tomar corpo. Pronto o nosso bechamel. Olha só a textura. Que coisa bonita, assim que eu preciso, bem espesso. E o nosso molho vermelho também. Olha aí, ó. Ah, pedaçudo, gostoso, saboroso e cheiroso. Feito isso, agora vamos reservar esse molho para cá e vamos preparar a massa e o recheio. A massa com o queijo já é o recheio. Preciso de duas panelas. Uma panelinha que nós vamos cozinhar a massa. Na verdade é a Fideline, é? Cabelo de anjo. E outra para água fria. Por quê? Já vou explicar. Primeiro nessa aqui, água quente que já tá aqui e fogo na panela. Feito. Agora água fria. Porque eu vou dar um susto na massa, eu não quero que ela cozinhe demais. A Fideline cozinha muito rápido. É Fideline, fio de linha, cabelo de anjo, ah, aquela bem fininha que se usa para sopa. E eu quero tirar da água quente e botar na água fria. Se quiser botar um gelinho aqui dentro, pode ser, para ela ficar bem firme e depois escorrer. Simples. Vamos para lá. Assim. Pronto. Ok, a nossa água está fervendo. Uma coisa importante, minha gente. Sempre que vocês forem cozinhar massa, não é água morna. Pelo amor de Deus, é sacramento. A água tem que estar, ó, glupt, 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 fervente. É para cozinhar a massa. Senão, a massa vira um mingau. E você bota a culpa no fabricante. Eco, e não, o culpado é você. Sacramento. Água fervente. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Ela tem que estar glupt, glupt, glupt. Aí, ó, uma colherinha de sal, pouco, assim, não muito. Massa, tá lá a massa, vem comigo. Olha aqui, ó, Fideline, cabelo de anjo, conhece, é? Cabelo de anjo, anjo, ah, a Carmela, cabelinho da Carmela, coitada. Só se fosse cabelo do demo. Olha aqui, ó, foi, um, dois, três, quatro ninhos, nada mais do que isso. Pega uma pinça, voltamos pra lá. E vamos cozinhar a nosso cabelo de anjo, rapidamente. Quando eu sentir que ela amoleceu, que ela tomou textura da massa que eu quero, eu já jogo na água fria. Sul mare ludica, l'astro d'argento, placide l'onda, prospera il vento, venite ai l'agile, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Ah, mas é muito bom, sacramento. Limpinha, gostosa, vou coar,
aqui, um coadorzinho. Ela tem que ficar assim, ó, bem soltinha. Ela é parte importante do recheio do nosso Spirantelli Sacramento. Pronto. Vamos agora preparar o nosso recheio, a pasta que vai ser misturada com essa massa. Deixa ela aqui no cantinho. Agora vamos preparar então o recheio com aquele fidelini que nós cozinhamos. Um prato fundo aqui, um garfo. Cadê você, meu garfo? Cadê você? Tá aqui. E agora, olha só, eu tenho aqui queijo gorgonzola ou roquefort, né? Gorgonzola, maravilha. É aquele queijo que você acha que tá podre, aí quando vai cheirar, ah, é que tá podre mesmo, não. Mas é realmente o queijo gorgonzola, tá maravilhoso. Um pouquinho de leite, só para ele ficar mais massa, né? Não tão pedaçudo. Esmagamos, só para hidratá-lo um pouco. Feito, olha aí, misturadinho, agora eu boto o orégano, maravilhoso, cheiroso. Orégano, e vamos ralar noz moscada de novo, o ralador de calcanhar da nona, da Bisa, opa, pronto, noz moscada, maravilhosa. Se você não tiver noz moscada, pode usar o maciz. O maciz é a pele que envolve a noz da noz moscada, só que ele é mais fraco, você tem que botar uma quantidade maior, ok? Feito isso, misturamos e agora vamos fazer o recheio definitivo. Que é? Aquela massa que nós preparamos, a fidelini, cabelo de anjo, que tá aqui do ladinho, ó, nós vamos espalhar aqui nessa panela, nessa travessa, e vamos integrar aqui, ó, o nosso queijo. Agora mãos à obra. Vai dizer, ah, mas que coisa pegajosa. É pegajosa mesmo, é para ficar uma pasta, olha aqui, ó. Mão, é mão, mão. Na cozinha é pra usar a mão. Agora nós vamos montar o nosso Spirantelli. Pronto, muito simples. Deixa essa tábua aqui, o recheio aqui. Olha como é simples. Eu vou fazer um completinho para vocês aprenderem. Primeiro, uma fatia de presunto. Ó, presunto, uma fatia de presunto. Uma fatia de queijo mozzarella, ó, em cima do presunto, tá? E agora um pouco do nosso recheio, aquela mistura da nosso fidelini com o gorgonzola. E nós vamos enrolar como se fosse um canelone. Isso, acertou! Olha aqui, ó. Bem enroladinho, bem apertadinho, tá? Agora, faca. Tcham, tcharam, tchararam. No meio, ó, cortando no meio. Isso aqui tá pronto. Nós vamos fazer todos agora e montar na nossa assadeira com o molho branco, o molho vermelho. E depois vai pro forno e depois mangia, Pasqualine. Mangia que te fa bene. Olha aqui, ó. Barbada, né? Tchau. Vamos fazer. Enquanto eu vou montando aqui os nossos Spirantellis, vamos dar uma olhadinha como é que eu escolhi os ingredientes hoje de manhã para a nossa receita de hoje. É importante escolher com muito cuidado. Dá uma olhada lá. Um gordo na cozinha também é dica de como comprar as suas verduras, os seus legumes, as suas folhosas. Eu prefiro muitas vezes mercados menores de periferia, mais perto do produtor, que nos oferecem produtos com preços bons e honestos. Vamos dar uma olhadinha aqui nesse mercado de periferia, como é que nós podemos escolher bons produtos para a nossa receita. Agora é a vez da cebola, olha só, casca íntegra. Examine o seu produto, não aperte, não vai judiar o produto não, mas vê se a casca está íntegra, se não tem nenhum machucadinho, e lógico que aquele cartazinho ali, sem dúvida, ajuda muito na escolha. Mas quanto mais íntegro estiver o produto que você vai levar para casa, mais tempo vai durar na sua fruteira. Pense nisso, vamos ver o alho. O alho, olha só, o alho não é barato não, é 8, 9, 10, 11 reais, dependendo da safra. Tem o alho, quanto menor o alho, mais expressivo, mais óleos essenciais concentrados, mais saboroso. Mas normalmente nós encontramos alhos como esse, que são bons, agradáveis e devem estar absolutamente íntegros.
veja isso aqui, ó. Uma cabeça de alho íntegra, sem estar machucada, isso é o que vale. Não precisa apertar, mas você passa a mão e sente que realmente ele tem estrutura. Isso é importante. Vamos adiante. Pimentão. Qual é a receita que não pede pimentão? 90% pede pimentão e a nossa leva pimentão. Mesma coisa, a integridade do produto. Você no toque, no simples toque dos dedos, consegue ver que ele está firme. Pimentão não pode estar murcho, tem que estar firminho, íntegro, não ter machucados. Olha só, uma bela espécime para ir para a minha cesta de legumes e cereais. Vamos lá. Na verdade, todas as verduras devem ficar na refrigeração quando chegar em casa. Fica muito mais tranquilo e dura mais. Economiza dinheiro, sacramento. Vamos. E pomodoro, e tomate. Olha, você vai encontrar possivelmente dois tipos de tomate. O tomate de salada, que é o longa vida, né? Tomate gaúcho, eco, tá? Maravilhoso. E você vai encontrar possivelmente tomatinhos pequenos, menores, tipo paulista, coisa assim. Quanto mais vermelho o tomate, mais maduro o tomate, melhor será o resultado do seu molho, menor será a acidez. E procure sempre ver se tem folhagem. Se tem folhagem junto, ele tem mais tempo de vida na sua cesta em casa. Isso é importante. Tomate maduro para molhos, menos ácidos, e tomates grandes, especiais para salada. Para salada, cada coisa com o seu lugar. Agora o que nós vamos fazer? Pegar uma assadeira, não é uma assanhadeira, é uma assadeira. Aqui o nosso molho vermelho, olha só o que tá esse molho vermelho. Molho ao sugo, é sugo, com G, é, não é suco, sugo, tá? Molho ao sugo, olha aqui, ó, colocamos uma lâmina de molho ao sugo. Nós vamos misturar os molhos, tá? Assim. E agora um pouco do meu molho bechamel, aqui, ó. Assim também, ó, misturando, não faz mal. Maravilha. Próximo passo, transferir os espirantelis tudo juntinho, como disse o Salemão, eu morei em Igrejinha, né? Mas tudo chundo, é, então tudo chundo incluído. Meus amigos alemão lá de Crechinho, uma vez, um bate nel cuore do gringo. Olha só, vamos colocando os espirantelis aqui, um do ladinho do outro, para não cair, não abrir. Assim. Encostadinho, bonitinho, cheirosinho, gostosinho, tudozinho. Ma Dio cramento, que bello! Il grillo canta solo per amore, la piova cade quando un fiore muore, è bello il fiume quando l'acqua è pura, ma questo l'uomo non lo pensa mai, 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 sapete perché? Il mondo va, perché intorno il mondo gira l'amore, allora com'è? Oh mamma dimmi tu, avevo bel biondino e adesso non l'ho più. Caro bebè, tu non lo sai che non la salì non naviga mai. Caro bebè, la... ma quando cantava nonno, nonno, ma Dio cramento, a famiglia toda. Era molto bonito, eh? Olha aqui, ó. Montando, vamos lá. Tem lugar para mais um espirantelli aqui no meio. Vamos ajeitando, ó. Vai fazendo um lugarzinho. Um aperta o outro um pouquinho. Uma colherinha, um potinho com requeijão. E um pouquinho de requeijão em cima de cada um. Isso aqui, ó. Só isso. Nós vamos preenchendo aquele vaziozinho que ficou em cima, ó, de cada um, não é uma beleza? Depois isso aqui com o calor derrete e entra para dentro do espirantelli. Agora vou preencher a minha assadeira, os cantinhos que ficaram vazios, com o molho vermelho. Regando, não faz mal que caia em cima, olha aí, é maravilhoso. Feito! Agora, minha gente, é a parte mais fácil de toda. Vou colocar uma assadeira embaixo para proteger de não sujar o meu forno e levar ao forno pré-aquecido. Mais ou menos 15 minutos a 20 minutos, no máximo a 200, 250 graus. Fácil. O petiço orelhudo não é nesse forno, é nesse aqui, sacramento. Olha aqui, ó. Foi pro forno. Maravilha. Agora, vamos ver o passo a passo. Bem, para o nosso espirantelli, começamos com o preparo do molho vermelho. Em uma panela, refogamos os pimentões, a cebola, o alho, a cebolinha e os tomates.
Acrescentamos o purê de tomate, o caldo de carne e o nosso vinho. Temperamos a gosto e reservamos. Logo, preparamos o nosso bechamel. Colocamos partes iguais de manteiga e farinha de trigo. Eu recomendo desligar o fogo e aí acrescentamos o leite mexendo sem parar. Agora entra o queijo provolone ralado, a noz moscada e ligamos novamente o fogo, mexendo até espessar o molho, temperamos e pronto. Para o recheio, primeiro cozinhamos rapidamente a massa fideline. Logo em seguida, damos um choque em água fria para interromper a cocção, escorremos e reservamos essa massa também. Em uma tigela, esmagamos o nosso queijo gorgonzola com um pouco de leite, orégano e ralamos uma noz moscada. Depois disso, misturamos bem para criar uma pasta. A seguir, misturamos esta pasta com a nossa massa do recheio. Pronto, o recheio está na mesa. Agora é montar o nosso espirantelli. Sobre uma fatia de presunto e outra de queijo, colocamos o nosso recheio, aquele da massa. Enrolamos bem apertadinho e cortamos ao meio. Em uma assadeira, colocamos uma lâmina de molho vermelho e um pouco do nosso bechamel. Agora é colocarmos os espirantelles na assadeira, de pezinho bonitinho, e adicionarmos o requeijão em cima de cada um, preenchendo depois com um molho vermelho. Por último, minha gente, é levar ao forno em uma temperatura média de 250 graus por mais ou menos 20 minutos. Sacramento, eu tava só esperando vocês, é? Olha só, a Carmela já botou a mesa e eu harmonizei esse prato com Cabernet Sauvignon Reserva Especial Vila Lobos, da Casa Valduga. Esse vinho passou por 12 meses barrica de carvalho francês, tá? Ele é bastante marcante na boca, tem um bom corpo, taninos maduros. Bom, fecha perfeitamente com massas com molhos vermelhos fortes e expressivos como esse aqui, com queijos bem maturados e carnes de caça. Então foi uma escolha assim que eu não me arrependo, tenho certeza. Vale a pena. Façam isso, sempre equilíbrio. Vinho equilibrado com prato. O vinho não pode sobrepujar o sabor do prato, tampouco o prato sobrepujar ou abafar o sabor do vinho. Isso vale a pena. Açúcar!